Fala, gente, beleza? Aqui fala Renan, eu estou trazendo mais um vídeo comentado aqui para o canal. E hoje de MW2 aí, como vocês podem ver. E hoje é gameplay de fundo, vocês estão vendo aí, da gameplay dos inscritos, é do Thiago Show aí, jogando no mapa, acho que é Iceland, se não me engano, o nome do mapa. E, gente, o assunto do vídeo vai ser assim: qual vocês acham mais difícil de pegar, o Nuke, o Moab, ou o KM Strike, ou o Nuclear? Na minha opinião, eu acho o Nuclear jogando no solo, lógico, né? Se você for jogar em party com aqueles V-Sector Orbital, é bem mais fácil. Então comentem aí o que vocês acham, porque MW2 eu acho que é um pouquinho... Não sei se é um pouquinho mais fácil, mas... Acho que é mais fácil que o KM Strike, eu acho, né? Por causa do Skill Streak que conta também pra pegar o Nuke, né? Esse Nuke aí do Thiago Show, como vocês podem ver, foi em cerca de 2 minutos e 15 segundos, um Fast Nuke mesmo nesse mapa. Eu não lembro o nome dessa arma, tentei perguntar pra ele se ele estava offline no momento. Então, aí vocês vão ver que, tipo, na hora que ele pega o Skill Streak lá, que ele pega o helicóptero, já era, o jogo já acaba praticamente. Ele mata, tipo, o 7 negro e já era, acaba, pega o Nuke e acaba soltando. Então foi um Fast Nuke mesmo, tá, gente? Então deixa aí no comentário, é só, tipo, só pra saber mesmo o que vocês acham, qual que é o mais fácil, qual que é o mais difícil. Na minha opinião, eu acho o Nuke o mais, o Nuclear mais difícil, né? Se jogando solo, lógico, em par eu acho mais fácil. Então é isso aí, não se esqueça de comentar aí o que vocês acham, sua opinião é boa pra mim, tá, gente? Um grande abraço, não se esqueça de deixar um like, um favorito e se inscrever no canal. O canal do vídeo aí que vocês estão vendo do Thiago Show vai estar aí na descrição. Um grande abraço e fui!